Aí galera, eu parei de gravar o vídeo do Rust porque meu PC não tava aguentando muito por causa do processador, tá ligado? Aí eu comprei uma placa-mãe, na real eu ganhei essa aqui da G1 Snipe B5, a 1050 eu já tinha. Aí eu peguei esse processador i5 440, que é um bom processador. Aí eu peguei um monitor 21 polegadas, 5, 1 ms, Full HD. Aí tá aqui meu monitorzinho Full HD. Aqui tá meu teclado, tá sujo, tem que dar uma limpada. Aí aqui minha CPU, agora tem LED, modo de ver direito. Mas ali ó, ali tá a RAM. Segunda-feira eu vou botar um pente de 4 GB e outro de 2 GB que eu vou ganhar do amigo meu, que eu vou trocar no controle de Xbox que eu não uso, que eu tenho 2. Aqui tem 3 HD. Ali tem a fonte, é uma Koga SL600, 550 watts aí, sei lá como se fala, 80 plus. Aqui tá os cabos tudo bagunçado que eu tenho que arrumar. Mas ali tá um pulizinho que eu tenho ali. Por enquanto tá assim, mano. Agora eu vou testar os jogos pra vocês, como é que eu tô nessa máquina aqui. Liga pra bagunça aqui, que é minha cadeira gamer, tá ligado? O meu fonezinho de pobre. A minha mesa top aqui, ó. Ali é o papel higiênico, eu tô gripado, tô com ranho no nariz. Depois eu tenho que dar uma boa limpada nesse quarto, mano. Ali tá o roteador do modem, o modem fica lá embaixo. Eu tive que pegar um roteador pra botar aqui em cima, que eu moro na parte de cima da casa, tá ligado? Então vamos pro vídeo agora, dos jogos. Eu vou fazer o unboxing do Play Battlegrounds, Rust, GTA V, FIFA 18, MIDI, tudo em Full HD. Aí galera, ó, eu jogo o Play Battlegrounds assim, ó. Anti-aliasing muito baixa, processamento média, sombras muito baixa, textura média, efeitos muito baixos, vegetação muito baixa, distância de visão média. Isso aqui não ligo. Eu jogo assim, eu vou até abaixar um pouco o som, velho, aqui. Eu vou deixar o som do efeito, né, dos tiros. E vamos lá pro jogo então. Daí que eu vou deixar os monitoramento pra vocês aqui, ver tá, M5 com 1050 Ti. Vamos pro jogo, como é que vai sair. Aí galera, ó, aqui no lobby tá 44 FPS, 46. Barulho chato, 35, 50 FPS. Aqui tá bem estável, mano. Aqui no lobby aqui é mais trava mesmo. Tem 98 aqui. A partida vai começar em 12 segundos. Ver como é que vamos isso aí. Não, vai começar agora. O som tá meio ruído, velho. Tá usando 6,5 de RAM, 6,7 agora. A placa dele tá sendo usada a 70%. Vamos lá. Ó, 60 FPS, 57. Tá usando 3 GB da memória RAM. Vamos cair aqui, ó. Aqui vai pesar mesmo quando cair, porque não tem um SD para renderizar isso daí mais rápido. Nossa, já caiu. Vou ser morto rapidão aqui, mano. Já caiu tudo ali. Já caiu um ali. Lá. Já me dei mal, velho. Ó, 65 FPS, suavão. Tem que achar alguma coisa aqui, mano. Eu caí em qualquer lugar, mano. Não vou achar nada aqui.
importante vocês verem que tá rodando legal, mano, que essa é a minha configuração. Mas se vocês quiserem vídeos de bug, sei lá que vocês falam, eu trago pra vocês, mano. 74 FPS ali. Lembra que esse jogo dá problema muito no PC, mano. Tem PC que não consegue nem abrir. Eu confesso que eu não achei que ia rodar, mano. Porque todo mundo com uma placa 1070 não conseguia rodar. Olha que eu tô rodando 80 FPS, 70, gravando ainda, tá? Olha aí o marminho. Munição. Ver como é que eu vou sair aqui. Tem nada aqui. Uma 12 ajudaria, velho. Não vai botar nada na arma, não? Ninguém. Opa. Tem barulho de carro. Tem tiro já. E vem. Tô nem jogando sério mesmo. Eu já fiquei em terceiro, mano. Eu morri pra moto, velho. Eu fiquei muito puto. Eu não acho uma metralha, mano. Tá uma sacanagem. Uma metralha ou uma 12, sei lá. Eu tô na safe. Caralho, onde é que eu tô? Ah, não, tô na safe não. Esse jogo aqui tá muito fácil chegar entre os primeiros, mano. É só o cara smokear bem, tá ligado? Aí depois só smokeia, se tiver uma arma boa, mata de longe já era, GG. Eu recordo ter matado 4 até agora. Ó, 70 FPS aí, ó, pra vocês verem. 76. Bom, não quer. Oh, metralha. Ah, não. Metralha. Opa. Eu escutei. Escutei alguém aqui, hein. Tô escutando passo. Porra, velho. O cara parece que tem um UAU, velho. Caralho. É isso aí. Eu tô rodando 70 FPS. Legal, mano. Então vamos pra outro. Vamos pro Rússia agora. Aí galera, como é que eu jogo o GTA? O GTA assim, joga assim, tela cheia, Full HD, 75 HZ que é meu monitor, ligado, 2x, isso aqui não sei pra que serve, então deixa desligado, não ligo. No alto, tá tudo no alto, só a grama, a sombra que eu não ligo pra sombra, tá ligado? Pra mim é uma coisa desnecessária. Reflexo deixo no alto, reflexo inicial eu deixo no X8, alto. Porra, a grama era pra ter deixado baixo, mas beleza, dá nada. Aí tudo no alto. A grama geralmente eu boto no baixo porque ela consome muito da CPU, tá ligado? E é que eu deixo tudo desligado, que não preciso de sombra, eu não ligo pra sombra mesmo. Não é? Eu vou jogar online, mano, mas online vai demorar pra caralho, então, né? Vou dar uma pausa aqui. Já é. Opa aí galera, aqui, eu vou jogar agora o GTA aqui. Só deixa eu me registrar como magnata aqui. Eu sou nível 446, tá beleza? Deixa eu, né? Tô dando 5 GB de RAM ali, ó. Mas aqui não tem como dizer que, né? Vou deixar eu acelerar essa pesquisa aqui. Deixa eu roubar uns instrumentos aqui.
Quem dera rodar 265 FPS, né? Eu odeio essas demoras do loading do GTA, mano. Demora demais. Cadê meu carro? The lab thinks there's some mileage in breaking down a technical pickup with a. Deixa eu abaixar o som, velho. O som vai ficar difícil aqui. Áudio. Ô caralho! Filho da puta me matou. Bicho viado, deu um susto. Ah, vai se fuder, mano. O cara fica de lavaquice aí. Já conheço onde é que ele tá, velho. Nossa, que bosta! Wheels? I can bring them around. Quero um carro, tá de boa. I'll bring it by. Ó, tá 53 graus a placa de vídeo, 98% usada, dá 3,400 GB de memória dela, e RAM tá usando 6 GB. .5 FPS. Ó, e 60 FPS aqui andando com um carro de boa batendo aqui, ó. 70. Deixa eu top. 67, pra vocês verem aí que não caiu. Você bugou, filho da puta. Nossa. Matou? Ah, eu não vi, filho da puta. Diabo, não vi, mano. Eu já tenho um amigo aqui pra ir ali atrás do figure. Quase. FPS aí é suave. Eu também tô querendo jogar ainda assim no alto, não dá pra configuração. Ganhar em toda de. Ah, mano, aquele jogo também tá me irritando, velho. Será que eu não vou ir mais? Mas ele falou. Cadê? Bora. Eita porra! Pertinho, hein? Foi um cara vivo ali, hein? Ah, tá pertinho. Eu não preciso escutar a gravação. Não acho.
chegando, mas apesar que o cara ele vai me matar. Filha da puta. Ou não. Cheguei a tempo ainda. Otário. Menos se entrega com sucesso. Se for uma taxa de 60 a 50 FPS, mano, jogando assim suave. E não passa dos 60 graus, mano. A placa de vídeo, processador. Bem tranquilo de jogar. Espera carregar, eu odeio esse loading demorado, mano. Tá louco. Eita, demora. Acho que bugou, hein. Não bugou não. Nice work. Your technicians. Valeu, deixa eu acelerar essa pesquisa aí. Vamos lá. Depois vamos pro próximo jogo, né? Acho que vou testar os 7 jogos, mano. O vídeo ficou um pouquinho grande, velho. Vamos lá. Meu dinheiro tá acabando, mano. Tem só 6 milhões ali, se eu não me engano. Deixa eu acelerar essa pesquisa aqui. Tá. Falta quantos? Falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá 7. Ah, mas benzinho, eu já fiz a maioria, né? Então vamos pro próximo jogo aí, galera. Agora vamos para o Ark, galera. Aqui, ó. Eu jogo assim, ó. Alto, épico, médio, épico, médio. Isso aqui pode mudar também, tá lá no Full HD. Vamos ver como é que eu vou me sair, velho. Ó, isso aqui, o Ark é foda, hein. Vamos lá, vou jogar solo mesmo. Partida solo aqui, ó. Vou jogar no decente, eu gosto de decente. Então vai demorar pra entrar, então, né? Vamos esperar. Aí, galera, 26 FPS, velho. Olha como é que vai sair já, mano. Caralho. 11 FPS, tá de sacanagem. Porra. Também vou ter quase tudo no tal, mas depois aumenta, saiu do menos. Ó, é do início mesmo aumento só, já tá aumentando só o FPS. É, eu exagerei, né? 52 FPS, 54, 55. Vamos lá. 60 FPS. Vai dar pra mim abaixar uns negocinhos aqui, ó. Botando no alto. Médio. Deixa no médio. Textura no alto. Gosto desse. E aplica. Isso não me incomoda. Não me incomoda. Peraí. Esse aqui do céu não precisa também. Caraca, esqueci como é que joga isso aqui, mano. Como é que joga isso aqui? Picareta. Faz uma picareta aqui. Incomoda, técnica. Morre, desgraça, morre, desgraça, morre, desgraça, morre, desgraça. Inteiro da outra. Então vamos ver se pega assim para esse aqui, ó. Você tá no médio. Aí, ó, 70 FPS. Vou desmaiar, cara.
Cansadão. Aí, eu consegui pegar essa aqui. Filha da puta, quem tá vindo aqui? Ah, aquele bicho é chato, mano. Oh, meu Deus. Consegui pegar 60 frames aí pra jogar, galera. Pô, 70. Vou lá mais pro meio pra ver como é que vai ficar. Oh, tá bom, tá excelente, mano, jogar Full HD esse jogo aqui. Pra quem jogava tudo no baixo nas antigas, né? É só olhar meu canal que tem vários vídeos aí jogando isso aqui tudo no baixo. Mano, no médio o gráfico já é lindo assim, velho. No neve. O em 4K isso aqui deve ser o outro. Aqui meio cai pra 56, aqui 54. Mas tá bem jogado, tô cansado. E quem conhece Ark sabe como o Ark é pesado, né? Oi, bicho, se eu botar em você, você me mata? Talvez sim, talvez não. Se eu não correr primeiro. Oi, amiguinho, tudo bem? Tomei uma rapada. Vem cá, vem, filhote de gambá. Ele é leve mesmo? Ah, ele nem vem mais. Então é isso aí, galera. Eu consigo pegar 60 frames, 60, dependendo do lugar. Ai, sabia que ele ia vir 58 FPS. Queria achar um T-Rex aqui, velho. Eu achei metal, velho. Se eu tivesse jogando pra querer jogar, eu não ia achar um metal, velho. Palhaçada, pisada. Só vem pedra, metal falsificado. Cadê o metal, velho? Ah, um metal. Então é isso aí, galera. Vamos pro próximo jogo. Eu não gosto de jogar muito CSGO por causa desses filhos de uma puta que fica nesse aldeia botando essas merda, mano. Dá mó raiva aí. Ah, na moral. Agora vamos pro outro jogo aí, galera. Vê como isso aí, velho. Ah, eu só aceitei. Normal. Porra. Sou mó ruim, velho. Tá muito alto o som, caralho. Deixa eu baixar a função aqui. Tá bom assim. Tá nada, tá nada. Filha da puta. Ó, 146 FPS, suave, ó. É o terceiro do Flamengo, caramba. Vai tomar no cu com esse Flamengo, filha da puta. Mas que coisa, não. Nossa, errei um tiro legal. Que pariu, velho. Oa. Errei. Oi. Droga. Onde? Um headshot aí pra ficar quietinho. Outro head pra ficar quietinho. Tomar no cu. Ô galinha. Errei. Olha. Meu ping tá quanto, mano? Quer outra? Ó, nem respirei, pisada.
Mas a vingança nunca é plena, ela mata a alma e envenena, filha da puta. 2 ruim, cara, quase. É outra. Quer outra? Não, tá. É outra. Tá aí, taqueiro. Eu acho que eu errei todos os tiros, velho. Papei mesmo. Vai. O ainda ficou ali também. Tá tirando minha alma, parceiro. Every now and then I get a little bit tired listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified and then I see the look in your eyes. Every now and then I fall apart. bichão. Every now and then I fall apart. Every now and then I get a Voltou no little matar também. restless and I dream of something wild. Every now and then I get a little bit helpless and I'm lying like a child in your arms. Every now and then I get a little bit angry and I know I've got to get out and cry. Mano, eu vi com esse barulho. Every now and then I get a little bit terrified, but then I see the look in your eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever. And we'll only be making it right. É isso aí, galera. Cause we'll never be wrong. Together we E aí, can galera. go to the end of the line. The love is like a shadow on me all of the time. I don't know what to do and I'm always in the dark. We're living in a powder keg and giving off balls. I really need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight. On a time I was falling in love, but now I'm only falling Puta, apart. exagera, né, filho? There's nothing I can do. Alto, olha lá. Total eclipse of the heart. Sombra pra mim eu acho desnecessário, tá ligado? Deixa no médio mesmo. É nosso. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Olha que bug é isso, mano. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. Olha. Every now and then I fall apart. Every now and then I fall apart. And I need you now tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, we'll be holding on forever. And we'll only be making it right. Cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the line. Love is like a shadow on me all of the time. I don't know what to do, I'm always in the dark. We're living in a powder keg and cannot spark. I really
40. Aí, ó. Tá. Tem que botar lá pro médio, tá ligado? Once upon a time there was light in my life. Now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. O certo é iniciar, mano. Pera aí, vamos ver se eu consigo pegar uns 30, uns 60 prêmios aqui, velho. Eu sempre tiro a sombra, que eu não ligo. É difícil pegar 60 prêmios com 60 no Full HD. Mas dá pra jogar, mano. Se é 60 frames, eu não gosto, mas eu não gosto. Não ligo pra queimar. Não dizem queimar FPS, queimar gráfico pra pegar mais FPS. Isso pra mim tá na mesma. Ó, esse aqui já baixa pra caralho. Vamos ver se foi. Não vomitar, não vomitar. 52. Eu consigo jogar assim tranquilamente. Eu não sou chato pra gráficos, tá ligado? Então é isso daí, galera. Roda 40, 51 FPS. Vem cá, vem. Será que eu vou perder facinho? Morri. Vamos pro próximo jogo, galera. O tio esse até agora foi mais pesadinho que tive aqui.